Fala, meu povo, fala galera do canal, fala para você que também está chegando agora. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Glitchzinho funcionando, sensacional. Vamos farmar muito dinheiro aí para esse final de semana. E vou dar aqui as explicações, minhas considerações finais para esse glitch que muita gente ainda não está conseguindo fazer, galera. Preste atenção. Primeiro, eu vou pedir para vocês assistir o vídeo até o final para não ficar dúvida. Segundo, dá uma olhadinha ali no dinheiro que eu estou agora. E terceiro, abre aqui o celular na parte aqui, ó, de compra desses veículos na Wostock. E galera, uma pergunta que muita gente faz: pode ser com qualquer carro? Pode, desde que seja carro pessoal. Claro que você não vai comprar trocentos, centro de operações móvel. Vou fazer aqui, ó, com o Scramjet para mostrar para vocês que pode ser com qualquer carro pessoal. Você vai poder fazer também, galera, em qualquer garagem. Não precisa ser na garagem específica que você está. Eu posso fazer em qualquer garagem aqui que eu tiver. É, mesmo eu estando nessa garagem aqui, não preciso ir até ela. E outra coisa, estou comprando aqui, galera, vários Scramjet. Estou colocando nessa garagem aqui específica só para ficar melhor ilustrado para vocês. Estou comprando vários Scramjet, colocando aqui na garagem, como vocês estão vendo. Enquanto você tiver dinheiro para comprar os carros, você pode ir comprando. Um detalhe importante: uma vez que você inicia a compra, não saiam do aplicativo de compra. Por quê? Se você sair do aplicativo de compra, você vai salvar o progresso, estando sem o dinheiro. Então o dinheiro não vai voltar para você. O dinheiro que você gastou para comprar o carro, ele não vai voltar para você se você sair do aplicativo. Então, inicie a compra e permaneça no aplicativo. Na hora que você comprar o veículo, volte apenas duas vezes. Aperta para voltar duas vezes aqui no PS5 é o bola duas vezes e no Xbox eu acredito que seja o B, que é o botão de voltar duas vezes só, galera. Não voltem mais que isso, que senão vocês vão salvar o progresso com o dinheiro faltando que vocês usaram para comprar o carro. Desligue a internet ainda no aplicativo do jeito que eu estou fazendo aqui, ó. Desliguei a minha internet. Pode ser cabeado. Se for cabeado, você desconecta o cabo. Se for por Wi-Fi, você vai lá na configuração de rede e desconecta a internet. E depois confirma para você cair no modo história. Do jeito que eu estou fazendo aqui, galera, é só seguir passo a passo, ó. Iniciei aqui a compra dos veículos, desconectei a internet depois que comprei todos os veículos. Vocês podem perceber que eu tinha um Elege RH8, comprei um Scramjet em cima do Elege RH8 para completar todas as garagens ali da arena com o Scramjet. Caí no modo história, galera. O que que eu vou fazer? Eu vou mudar para o Franklin. Tem pessoas que falam que dá para fazer com o Michael também, mas eu prefiro não arriscar. Já estou acostumado a fazer com o Franklin, então vou mudar para o Franklin. Seta para a direita, analógico para cima e mudei para o Franklin. Depois que você estiver já no Franklin, no modo história, você vai apertar o menu de interação e vai ir no modo diretor. Ó, apertei o menu de interação, escolhi o modo diretor, inicio o modo diretor. Aparece esse alerta normal, é só para você saber se você quer apagar o progresso aí do modo história a partir daquele momento. É só você clicar OK. Vai em atores, mas antes, galera, eu vou aqui em configurações, vou escolher a hora do dia para meio-dia, porque eu sou meio míope. Então, para mim, eu consigo enxergar melhor se eu colocar meio-dia. E tempo limpo. Se vocês conseguem enxergar à noite mesmo, não precisa mudar, não. Não faz diferença, não. Isso é só para eu poder enxergar melhor. Vai em animais e escolhe uma ave que voe. Eu tenho uma gaivota aqui, então vou escolher a gaivota. Ah, Jean, como é que eu faço para escolher um animal que voa? Não aparece aqui nos meus atores. Se você não sabe como é que faz para obter uma ave, um pássaro no um, seu sua seleção de atores ali, comenta aí que eu faço um vídeo mostrando passo a passo como é que você adquire uma ave para você fazer esse método. Pessoal, uma coisa importante: a gente fazia com o caminhão, colidindo com o caminhão. Só que com o caminhão, apesar de ser mais fácil, porque o caminhão é mais espaçoso, então você tem uma área de acerto maior. Eu acredito que a Rockstar tenha dificultado um pouco com o caminhão. Em que aspecto? Não é sempre que o bug funciona. Então, o que vocês vão fazer? Ao invés de colidir com o caminhão, eu sugiro que vocês tentem colidir com um carro baixo. Pelo menos para mim está funcionando, se não é de primeira, de segunda, no máximo de terceira
tentativa, entenderam? Então façam aí com o veículo. É um pouquinho mais difícil, mas com um pouquinho de treino vocês acertam. Eu vou tentar fazer aqui, ó. Eu vim aqui numa avenida que está passando muito carro, então fica um pouco difícil de eu acertar com antecedência, de forma segura. Mas eu vou tentar assim mesmo, ó. Tá vindo um carro baixo ali. Vou esperar passar esses dois carros aqui e vou tentar. Ó, tá vindo vermelho ali. Dou seta para baixo e analógico para cima. A pé, solta tudo e confirmo. Galera, se não der certo de primeira, vocês tentem de novo. Tentem de novo até acertar. Comigo não deu certo. De primeira, voltei no modo diretor. Vou clicar aqui na gaivota novamente e vou tentar de novo. Se não a avenida que estiver muito movimentada estiver um pouco difícil, porque você tem que ser ligeiro, então vai numa avenida que, numa rua que não esteja tão movimentada, que você consegue posicionar o pássaro de forma mais segura, com toda a calma do mundo. Então eu acredito que seja até melhor do que numa avenida muito movimentada. O que vocês vão fazer? Vocês vão na contramão. Vocês vão na contramão, ó, do jeito que eu estou fazendo aqui. Vou na contramão, vou posicionando a ave aqui, ó, no voo. Com um pouquinho de treino vocês conseguem, de forma que ela fica abaixo. O carro está se aproximando, dou seta para baixo e analógico para cima. Quando tiver quase colidindo, eu solto tudo e confirmo no X. Ó, esperando chegar bem pertinho, solto tudo e confirmo. Confirmo no X e se for o Xbox, confirma no A. Beleza? Vai dar uma tela preta. Se tudo der certo, a tela preta vai demorar um pouquinho e vai aparecer aí que você se deu mal. Com outras palavras, mas eu não vou repetir para o YouTube não tirar a monetização do meu vídeo. Ó, deu certo para mim de segunda. Galera, muita gente fica agarrada nessa parte. Prestem bastante atenção. Você vai cair nessa tela preta. O que você vai fazer para sair dessa tela preta? Você vai esperar alguns segundos, em torno de 5 a 10 segundos, e vai apertar o menu de interação. A partir do momento que você apertou o menu de interação e escutou o barulho dele abrindo, que você não vai ver ele abrindo, você escutou o barulho dele abrindo, dá só um toquinho para cima com a seta e confirma no X ou A, do jeito que eu estou fazendo aqui, ó. Vai aparecer o alerta, eu confirmo e saio aqui dessa tela preta infinita. Entenderam? Apareceu a tela preta infinita depois que o pássaro foi atropelado. Vocês esperam 5 a 10 segundos e aperta o menu de interação. Vai escutar o barulho de menu de interação. Dá um toque para cima com a seta e confirma. Você vai voltar aqui para o modo de história, galera. O que você vai fazer agora? Você vai escolher outro ator ou pode escolher a gaivota mesmo, não faz diferença. Você pode escolher qualquer um desses atores. Eu vou escolher a gaivota mesmo. Animais. E a gaivota só para mostrar para vocês que pode ser com qualquer ator. Não precisa mudar da gaivota, não. Beleza, escolhi de novo a gaivota. O que eu vou fazer agora? Vou sair do modo diretor. Aperto o menu de interação e clico para sair do modo diretor. Apertei o botão Options aqui sem querer, é o menu de interação e sair do modo diretor. Nesse momento, galera, você já pode ter religado a internet. Assim que você entrar no modo história pela primeira vez, você já pode religar a internet. Beleza, saí do modo diretor. O que eu faço agora? Ó, se tudo deu certo, vocês vão aparecer na frente de um hospital, o hospital mais próximo, e você vai apertar o botão de Options e voltar para o modo online. GTA Online. Vai jogar GTA Online. E sessão apenas por convite. Confirma. Confirma o alerta. E você vai voltar para a sessão online. Estão me acompanhando até aqui? É importante, galera, que você assista o vídeo até o final. Não pule nenhum pedaço. Se você não entendeu alguma parte, volte a parte do vídeo que você não entendeu para que você tente assimilar o que eu estou dizendo aqui. Qualquer dúvida aí você pergunta nos comentários, que a gente está sempre interagindo por lá, está sempre respondendo as perguntas. Se não sou eu, é outro inscrito que responde a pergunta, ou então até mesmo eles estão conversando entre si, ali você obtém a sua resposta. Ó, voltei para o modo online e vou mostrar para vocês agora que o dinheiro continua. Vou dar uma setinha aqui para mostrar o dinheiro. Ó, o dinheiro que eu estava no início voltou para mim e vou mostrar para vocês que o veículo continua. Eu não perdi os veículos. O que quer dizer que o glitch está funcionando. Com muito sucesso, consegui fazer esse glitch. Vou mostrar aqui para vocês, cranjet. Todos aqui nas garagens, todos que eu comprei. Acabou o glitch? Não.
Você tem uma última etapa para realizar. Vai nessa bolinha azul aqui e mude os carros de lugares. Mude todos os carros de lugares. Por que você tem que fazer isso? Porque se você não fizer isso, quando você desligar ou você mudar de seção ou qualquer outra coisa que acontecer, os carros vão sumir. Então, mudem os carros de lugar, todos eles. Você muda em dupla. Escolhe uma dupla de carros e vai mudando, que assim você não tem muito trabalho para mudar. Ó, estou mudando de dois em dois. E vai sobrar um finalzinho lá e vou mudar ele pro lugar do primeirão ali, que o primeirão também já vai ter lugar mudado de lugar. É só vocês mudar os carros de lugar, ele não pode ficar no lugar inicial, beleza? Estou mudando de dois em dois aqui. E no final, galera, depois que vocês mudarem o carro de lugar, o que vocês vão fazer? Vocês vão apertar o menu de interação em estilo, trocar o seu traje. Se você não tiver um traje salvo, você pode trocar um acessório mesmo para você forçar um save. Ó, vou mudar o traje aqui só para vocês verem. Menu de interação, vai em estilo, ó, estilo, e vou mudar o traje. Se você não tiver um traje salvo, você pode mudar o acessório mesmo. Mudei o traje aqui, ó. Notem que vai aparecer uma bolinha amarela ali, ó, no cantinho inferior direito. Amarela, laranja. E pronto, galera. O glitch já está concluído e os carros estão todos aqui. O que eu indico vocês a fazer, galera? Se vocês forem vender o carro, não vendam mais do que três. Três carros por dia. Mas quando eu digo três carros por dia, não é no tempo do jogo, não. É na vida real. Se você fez esse glitch agora, 11 horas da manhã. Aliás, se você vendeu o seu último carro hoje, 11 horas da manhã, você só vai vender o seu primeiro amanhã a partir de 11 horas e 1 minuto, ou 2 minutos, ou 5 minutos. Você dá um espaço de tempo aí só para você ter uma garantia, caso seu relógio esteja adiantado um dia e atrasado no outro, para não dar conflito, beleza? E galera, se você assistiu esse vídeo até aqui, eu vou pedir para você dar uma força no like. Se você não for inscrito aí, se inscreva no canal, porque. Se você assistiu até aqui é porque esse vídeo te ajudou. Então, nada mais justo que você dar uma forcinha aí para ajudar o canal a crescer cada vez mais. E assim eu vou ficar cada vez mais motivado a trazer mais vídeos para vocês, beleza? Se você tiver alguma dúvida, pergunte no comentário que eu vou fazer o possível para responder a todo mundo. Vou ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado vocês de alguma forma. Um grande abraço a todos. Uma ótima semana. Fiquem com Deus e fui!